Monca, Letícia. É monca e é o Aron. E aí... E o Aron, fala Aron. Aron, tio Aron. E Aron? Tio Aron. Tio Aron. Cadê a madrinha? Cadê a madrinha? Cadê a Kika? Cadê a madrinha? Cadê a Kika? Cadê a madrinha? Hã? Cadê a madrinha? Você vai embora? A madrinha. Madrinha. Cadê a madrinha? Madrinha, Kika? Cadê a madrinha? Daqui a pouco a madrinha chega. Vi uma coxinha que fazia vergonha, porque tava morrendo de fome. Assim, era pura massa, recheio, congelado, horrível. Nossa, Eu Letícia. fiquei pensando assim, de repente eu vou falar uma coisa mais ou menos de uma seria que eu gosto. Vai lá no meio do salão. Você? Eu ia pra dentro da escola, tá bom? Vai lá. Você tá fazendo mestrado, doutorado? Isso. Roda, roda. Porque lá em Cachoeira Oh. também, uma coisa Isso. Muito bem. Uma coisa que eu poderia fazer lá em Cachoeira é investir na área de nutrição. Pula pro tio filmar. Ah, eu posso, de repente, Pula. se eu entrar na área de nutrição, Pula. se eu entrar na área de nutrição, eu quero abrir um consultório, né? Pula. Pra uma casal. Cansou de Porque dançar? a faculdade lá também. Ah, mas sabe não. Manda um beijinho pro tio, manda. Beijinho pro tio. São tudo esses planos que a gente tá. Porque o tio também passa uma parte da semana. Fora. E, querendo ou não, tem que responder por algo o tempo inteiro. Não é? É muito difícil. Agora tem que tomar uma decisão pra ser certeira. Aba cão. Aba boca. Vai estar dentro da boca da Letícia. Pai salva você. Vem com o pai, o pai salva você, meu amor. O pai salva você. Ai, meu Deus. O pai salva. Ela subiu? Põe ela outra vez no chão pra ver ela subir. Só se cuidando. Muita boa. Muita gostosa. Desce agora. Eu quero ver descer. Desce agora. Ó. Então, boquinha. Você vira, viu? Ela subiu? Delícia! Ah. E papá, mamãe? Ai, tem um macarrão muito bom aqui. Vem cá, papá. O que a Letícia tá comendo, Letícia? Lê. Ó, amor. Letícia, o que você tá comendo? Ó. Mas... Eu tô falando, aí com a bagunça não vai comer, mãe. Ela come? Come. Não, ela tá comendo é com bagunça. Aí, ó. Quem disse que não come? Com barulho e tudo. Que delícia. Nossa, Meu Deus, que linda, papando. Não é sua que era bermuda? Viu, mãe? Falei que era dele? Uhum. Suba, Essa quer ver? bermuda tem muito tempo. Olha, deixa eu ver. Não, cuida. Chega meu time aqui, ó. Ajuda. Ajuda, você vai Me ver. ajuda, fala. Tio Arão, me ajuda. Ajuda. Hoje, né? Ó. Ajuda.